E mais um Delícia Vlog. Tá chovendo. Olá, tudo bem? Se você não me conhece, eu sou o Viega. E bem-vindos ao canal aqui. Bom, galera, hoje é segunda-feira, dia 16 do 5. Uau! E eu ainda não continuo, eu ainda não marco as datas no calendário, mas eu lembrei porque hoje é segunda e só tem 5 chances de eu acertar a segunda. E a segunda-feira é dia de maio. Tá chovendo pra caramba. Escuta só. Viu? Tá chovendo. Bom, e... mano, eu me machuquei, velho. Não sei como, mas dá uma olhada no roxo que ficou aqui no braço. Não sei como me machuquei, sério. Galera, o negócio é o seguinte. Estou gravando esse Delícia Vlog pra dizer o seguinte. Muitas pessoas estão pedindo pra que eu tire os Delícia Vlog desse canal e deixe em outro. O que, que vocês acham? Eu troco, deixo esse canal só para os Delícia Vlog e monto um outro e mudo. Esse canal vai ser os dos Delícia Vlog e o outro canal será o de games. Aí vocês que escrevam aí na descrição do vídeo o que você prefere. É sério, é pra escrever mesmo. Por favor, escreva, por favor. Preciso que vocês escrevam. Agora que eu ia mostrar a chuva, tá parando. É, tá parando de chover, tá bom? E eu estou com ele aqui. Não, brincadeira. Mas já é tarde, galera. Não é cedo, não. É 10 horas. É noite já. Não é dia, não. Pra você ver que eu filmei a noite. Uma vez só, acho. Viu? Tá escuro. Tá chovendo. Bom, muita gente gostou bastante do último Delícia Vlog. Acabou o suco. Ótimo, tem que comprar mais. O pessoal falou pra eu criar dois canais. Um pra Delícia Vlog e o outro só pra jogar. Então, eu quero que você inscreva. Se é isso mesmo. Se você acha melhor que tenham dois canais. Um para Delícia Vlogs. Delícia Vlogs. E as coisas que eu vou fazer e tal. E o outro só pra game. Se você preferir. Pra mim não vai mudar nada. Pra mim eu faço os dois ou fico com os... um só. Mas escreva aqui, o que, que você acha melhor? É, o outro canal só vou postar os Delícia Vlogs e as paradas de tags que o pessoal pedir e essas coisas. Então, escreva aqui se você acha melhor isso. Caraca, velho. Olha, tá caindo. Eu não vou subir no teclado. Nossa, velho, vai cair. Pronto. Ai, caralho. Quando vocês forem assistir Delícia Vlog, pega uma pipoca, free, alguma coisa, que é 20 minutos de vídeo, 15. Alguns são curtos, o mais curto foi 10. Mas como os dias são, tem bastante, as semanas às vezes tem bastante coisa, então os Delícia Vlog vão ficar compridos. Bom, o pessoal pediu pra eu gravar no Play 4, mas pra eu gravar no Play 4, eu tenho que comprar um adaptador. Eu tenho que comprar um adaptador pra eu gravar ele. Aí você vai falar, seu monitor não é HDMI? Não, não é. Ele ainda é essa entrada azul, né? Bom, o pessoal perguntou qual que é a visão do meu quarto em diagonal. Teve um cara que me reconheceu numa rua aqui pra cima, numas ruas aí. Aí o cara, ô Viega! Aí eu... é, porque eu não sabia o que fazer, ele tava do outro lado da rua. Mas ele só fez assim, então eu não imaginei, não quer nada, certo? É, pelo menos ele não pediu, né? Então, o negócio é o seguinte, vou acabando por aqui. Se tiver mais alguma coisa que eu tenha pra falar, eu falo. E até... tchau. Fala, molecada. Beleza? E hoje é quinta-feira. Como sempre, acordei tarde, porque tô com um problema de insônia terrível. Cara, se vocês souberem o que é bom pra insônia, escreva aí embaixo, que eu tô com uma insônia terrível. E olha só o machucado no braço, como que já tá. Eita. Faltam 10 minutos pras duas. E geralmente tem que estar lá 2 horas. Eu não vou conseguir chegar lá em 10 minutos. Não, ó, tomei café agora. Da última vez, o pessoal até riu de mim, mas eu falei, ah, tava meio bad. Dessa vez eu não tô bad, dessa vez eu tô bem. Pessoal, é isso aí. Obrigado a todos os inscritos do canal aqui que gostam de ver os meus vídeos. Galera, vocês são demais. Mas falando sério, eu vou pra lá, puta de um sono, porque eu vou falar rapidinho por cima. Ó, eu fui dormir 9 horas da manhã, insônia, e falei, pô, cara, eu preciso acordar meio-dia. Aí eu acordei a 1 hora, agora vou arrumar as coisas aqui, já vou embora pra lá. Tem que ir rápido. Bom, mas é isso aí. Até lá, nós temos que ir embora. Ah, tô atrasado. Oi. Mano, você tem demência? Vai se fuder, mano. Tomar no cu, cara. Se fuder. Vamos ver. O primeiro otário que falar. Vamos ver, o primeiro trouxa que vai falar alguma coisa no vídeo. O César não falou nada, ele é esperto. César é esperto. Vamos ver se tem um. Falar qualquer coisa, não precisa ser especificamente algum. Vamos ver o primeiro trouxa que fala, né? Vamos fazer o teste. Trouxômetro ligado. Cuidado com o Kleber. Parte 5. Eu não falei nada, ele mesmo por indução. Desculpa aí atrapalhar a gravação aí. Agora vou colocar uma música aqui pra nós dançar, vai.
nada a ver, tipo, sem... Agora põe isso sem edição, sem nada. Só nós pulando. Igual dois idiotas. Que nada a ver. Somos idiotas. Somos idiotas. Somos idiotas. Aí sai na rádio. Somos idiotas. Tipo, alguém falando de... Deixa eu... A rádio tocando vai comentar. O cara vai comentando a rádio. É, pois é, eu gosto muito do Rodrigo Tizer e a gente tá ouvindo ele aqui agora, tá bom? Ó. Não vem pra que me apaixonar. Eu também canto igual ele. Canto de... Me preocupa. Ainda bem que o Mickey tá zero, né, mano? Só os otários aqui falando. O Mickey zerado, né? Legal. Puta diversão. Esse aqui é mais tonto aqui dentro. Pô, oh, não pode entrar isso aqui não, mano. Não, não é sério. Tá bom. Nada de alimentação e... É que eu tô é mesmo? Então vou tomar e vou jogar fora. Sai lá fora, isso? Os caras não vão entender nada, mano. E aí, meu aquele galão, não é água com músculo, não é água com músculo. Mas o cara é forte, mano. Pô, mas falando sério, é que o Bambam, eu acho que ele não treinou tudo que ele pode. Eu acho que ele não fumou tudo que ele pode. Que o cara, se acha que ele treinar mesmo, pesadão, ele... Sai de casa comigo pra caralho, porra. Minha cabeça aqui, ó, tô sentindo, ó. Essa parte aqui da frente, mas puxa, isso aí que é descendente, mano. É isso que a gente quer pra gente. Que 13, mano? Entendi essa bagaça de 13 até agora. Ó, 48 ainda. Ó, pra você ver, ó, o isolamento acústico aqui, ó. Segui. Viu? Viadão. O isolamento acústico é bom mesmo. Não é bom o isolamento acústico? Você escutou o que eu falei? Não. O que você falou? Viada. Vou embora que tô com vergonha. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. É zoeira! Isso aí, pessoal. Obrigado a todos. Amo vocês. Estamos aqui na parte de... Essa parte é muito legal. Olha só. Tem um... Tem aqui, ó. Essas luzes aqui é bem... Bem legal, mano. Bacana. Na parede. O meu vai falar. Ele vai fazer uma gravação. Começa agora o programa Paiaiana Conectados. Começa agora o programa Paiaiana Conectados. Começa agora o programa Paiaiana Conectados. Sério, mano, dá um sorriso. Sério, a voz fica mais. Não, eu disse, eu sei, porra. Dá um sorriso. só isso que eu posso fazer. Ai, meu Deus. Se pudesse bater, meu Deus. Começa agora o programa Paiaiana Conectados. Do Sertão, levando cultura, entretenimento. Ah, tá. Levando cultura e entretenimento para o mundo. Se ferrar também, mano. Ah, isso é isso, né? No finalzinho da vinheta. Se ferrar também, mano. Sertão, levando. Ficou bonito. É, tá difícil, tá difícil. Do Sertão! Do Sertão! Levando cultura e entretenimento para. Não é para. Não é para. Mas não pode parar. Do Sertão! Levando cultura e entretenimento para o mundo através da melhor. Ah, que saco! Isso aqui é a verdade nua e crua, né? Como diz a nossa querida aqui, né? Fala aí. É verdade nua e crua, porque todo mundo acha que é bonitinho, né? Tudo bem ditadinho, mas não, tem que, não, se,
tem que ficar ali meia hora. Eu acho que pra você trabalhar com rádio, que nem o Guga faz, tem que ter dois princípios na vida: ser louco e gay. Aí, aí você tem que eu não sou louco. Isso. Mas eu não sou louco. Não é louco, né? Você não é louco. Aí eu acho que fica legal, por exemplo, quando você vê que ele vai falar entretenimento, ele fala entretenimento. É. Aí você vê que ele consegue dar a entonação necessária, e um cara consegue fazer muito bem esse tipo de entonação bichística é o Kleber Cunha. Yeah. Kleber Cunha. O Kleber Cunha, ele é meio que o ícone da linguagem filosofal gay. Ele é muito ele bom. Ele que criou isso, ele que tá. Isso. A voz padrão da rádio. Eu acho que é muito interessante. Olha só o trabalho do Levando Cultura. Entretenimento. Para o mundo. Rádio Conectados. A FUNSAI conectada com você. Voz Mecê, por favor. Voz Mecê. A FUNSAI conectada com Voz Mecê. Que medo, mano. Vou mostrar aqui, ó, gatinho aqui pra vocês. Começa agora o programa Paiaiá na Conectados. Levando cultura e entretenimento para o mundo através da melhor rádio web do Brasil. Apresentação: Carlos Silvio. Faz de novo que ficou meio falhado. Né? É. Não, sério, ficou meio falhado, né, velho? Que foi? Só ver uma coisa aqui, ó. Só ver isso aqui machuca. Só quero ver isso aqui machuca. Só isso. Não, ai, caralho. Dói? Não, bate não, bate não. Mas dói? Dobra essa porra, você não viu? Dobrou até o ferro aqui. Dói? Lógico. Então vem me encher o saco de novo. Não, demora. Não, mas eu só acho que falhou. Não ficou meio falhado o último texto assim, meu. Não, mas é sincero. Vou pegar aqui, caralho. Começa agora o programa Paiaiá na Conectado do Sertão, levando cultura e entretenimento para o mundo através da melhor web rádio do Brasil. Apresentação, Carlos Silvio. Não é isso que a gente... Ficou bom. Não, ficou bom agora, hein? Ficou muito bom. Ficou? Ficou ótimo. Oh, vamos fazer um mix? Não. Não, porque aí eu falo assim, levando cultura. Entretenimento. Para o aí nós falamos juntos pra... Conectado. Fala junto comigo, ó. 3, 2, 1. Para o mundo. Viu? Que legal? Vem aqui participar então, pô. Vem fazer um trio aqui, mano, né? Os caras são... Pessoal aqui é cheio de... Um minutinho, please. Você viu o exemplo do Guga também, que hoje trabalha aqui. É um cara que... Trabalhava na noite. Trabalhava na noite. E eu acho que... Independente do trabalho que ele fazia, né? Isso, na verdade, o Guga fazia ponto ali na Praça da Sé. Ele se vendia, ele fazia spots em troca de alimento. Mas era de diferentes segmentos. O Guga, ele ficou famoso lá na Praça da Sé. Ele passava o seu chapéu, boné, em troca de algumas moedas. Foi aí que ele ganhou fama e ganhou espaço aqui na Conectados. Eu acho que é uma história muito bonita. Depois você acessa o site dele, é www.gugaforever.com.br. Você tem todos os áudios, as histórias dele. É um garoto impressionante. Eu acho que a fibra que ele tem é inexplicável. Eu acho que é um cara, eu até me emociono. Ai, não. Que é um cara muito dedicado. É um exemplo pra mim, assim, dentro da profissão, entendeu? De como não atuar. Então, eu fico muito emocionado. A história dele e do Kleberson são lindas, cara. Sinceramente, eu acho que o cara fazer spot em troca de alimento. Desculpa. Não, mano, precisa chorar não, velho. Chora não, mano. Vai melhorar. Não, na boa. É a vida, né? Tô morto. Fica tranquilo. Abraço aí, galera. Pode deixar no vídeo? Pode deixar, mano. Fico muito emocionado. Nossa, cara. Muito triste. É o cúmulo da sociedade. Eu não sei o que é pior, né? É o cara que vai fazer o esporte da empresa com o cara que mora na rua. Eu não sei. E aí, me diz aí, qual é a sensação de acabar de gravar? O que você acha? Ele acabou de gravar. Poderia ter feito mais. É, a rede caiu, tem isso, a rede acabou de cair. Top. Oi, tudo bem, pessoal? Ela fica sempre enchendo o saco dela, vai. Tem 20 segundos pra entrar aqui, mas já vai entrar aí. O programa dela é legal. É depois isso ou aí, não? Top depois, isso aí, depois eu pedi. Tem o Top Sertanejo. É, acabei de ter um problema técnico. Caiu aqui? Caiu, mas estamos de volta. Estamos de volta e eu não vou atrapalhar muito, porque ela tem 3 segundos aí. É, mas eu vou mostrar aqui um pouquinho do programa dela. Dá uma olhada só. É, mais música? Mais música!
Mas o que você fala? O que você fala no programa? Não, eu dou as notícias, ó. Que tem as notícias do mundo sertanejo, onde eu falo bastante. Quando tem lançamento, exemplo, eu toco. Que é esse KKK aqui? Ah, isso daqui é a minha abertura que eu escrevo pra não errar mesmo, né? Pra, caso dê uma gaguejada. Ah, então você escreve roteiro. A entrada sim, a abertura sim. Agora que eu vou falar no decorrer do programa. E aqui também as novidades, você né? Você lê bastante antes de falar ou você lê sair? Não, é tipo, se eu ver que eu vou gaguejar, eu. É já coloco já. Então, pra ficar um extra aí, né? Ah, caso legal, legal. Legal. E agora, é por exemplo, caiu agora... Pode sim. Falar, né? Tem 2 minutos. Isso, não, mas caiu, por exemplo, agora o servidor. Tava sim, falando, pessoal, caiu o servidor. Isso, caiu o servidor que, agora. O que você fez durante então, que tava? Fui falando, né? A rádio é improviso, você tem que ir falando, né? Fui falando pro pessoal entrar no WhatsApp, mandar mensagem. Então... Ah, vou deixar aqui. E então. Aí fui improvisando, né? Brinquei. Ó, gente, manda mensagem pra gente no WhatsApp. Pede seu som. Fui falando. E depois, quando voltou, né, já foi pra música já. Então bate o desespero, né? Mas você tem que improvisar. Você fez curso, né? Fala aí. Sim, eu fiz o curso lá no Senac Santana. Depois eu fiz o curso de operador de áudio. Agora eu tô aqui, né? Falando e operando a mesa. Mostra a mesa aqui também. A mesa aqui, a nossa mesa onde a gente trabalha. Aqui tá os canais. São 16 canais. 16 e o nosso microfone também, que é o nosso instrumento de trabalho. É isso aí. E quanto tempo você tá já nessa área? Na área faz um ano. Aqui na Conectados, isso. Faz um ano, a primeira tá emissora que eu trabalho. Ah, tô adorando. Aqui é uma verdadeira casa, né? O pessoal trata a gente super bem, os ouvintes recebem a gente super bem. Então é uma verdadeira casa. É isso aí. Você viu quando a pessoa, quando tem técnica, fala diferente? Eu não consigo falar desse jeito. Imagina. É assim mesmo. Tchau, tchau. Manda tchau. Tchau, tchau galera. Tchau. Então é isso aí. Top Sertanejo. Bom, a gente vai acabando mais um Delícia Vlog aqui, vamos dar o tchau. Tá, 3 pessoas. Bom, fala aí, tchau, Rafa. Pra nós aí. Falou. Aqui acabou mais um Delícia Vlog, todo mundo com cara de cansado, Cezão, né? Todo mundo na correria do trabalho. Fala aí, Zé. Fala um tchau aí. César não tem aparecido nos últimos vídeos, não tem falado muita coisa. Fala aí, tchau. Aparecendo o Timo do League of Legends, que é essa toca, sabia? Não, agora fala tchau, acertei. Opa, tchau, tchau. Até o próximo, né? Até a próxima segunda. Tchau! Eu tô distraída! Se tiver alguma dúvida, só na outra. É. Entendeu? Se tiver alguma dúvida, eu pergunto lá no cadastro. Ok. Até mais, viu? Falou. Tchau a todos e estou indo embora. A mala já está lá fora. Vou te deixar.